E aí, meus amigos, vocês estão bom? Hoje vamos fazer um fogareiro a carvão, ó, muito comum em algumas regiões do Brasil aí, ó. Olha lá. E para isso vamos usar ali o nosso simpático fogão a óleo vegetal. Ó, o bichinho aí. Vamos desmontar ele e fazer, ó. Claro, quer aprender a fazer o fogão a óleo vegetal? Clica ali, ó. Clicando ali você aprende a fazer esse bichinho aí. Olha que beleza. Esse bloquinho tem 19 por 19, ó. Vamos estar cortando ele. Mas eu recomendo você que vai fazer, faz uma lata, pega uma lata de tinta, corta, vai durar muito mais, hein? Esse bichinho aí é bom, ficou bonito, mas não aguenta muito tempo. Aqui uma lata de leite, olha que belezura, ó. Uma lata de leite que eu ganhei, falei, não, é bonito, não vamos jogar fora não, ó. Piscamos ali o bichinho, marcamos tudo, ó. E com muita calma, cuidado e paciência, ó, fomos furando. Cuidado aí, moço, vai quebrar tudo não, ó. Olha que belezura, ó. Eita. Aumentamos ali o buraco para caber a lata de leite, né? Olha só. E já fizemos mais quatro furos, né? Vamos fazer uns quatro furinhos ali, um em cada canto, ó. Para tá podendo fechar isso daí. Eita, cuidado, põe uma máscara aí, ó. E se põe. Pronto. Umas buchinhas que não vão aguentar muito tempo também, não. Por isso que eu tô dizendo. Faz o trem, vai fazer, faz com a lata de tinta aí, ó. A lata de tinta, a lata de leite tá certinho, dura muito mais, né? Ali ficou certinho o bichinho, uma passagem de ar que vai ser muito importante depois. Riscamos o trem, né? Eita, põe a lata para girar aí, ó. Chega a dar tonto na gente, hein, Topinha? Ei, que maluquice, ó. E você vai fazendo uns furinhos, ó, com muita calma, cuidado, claro, para não furar um dedo aí, machucar, hein? Cuidado aí, hein? Olha lá. Olha que beleza, e gira essa lata. Mas não para de girar, hein, Topinha? Parece o peão da casa própria, ó. Arranca ali o cucuruco da lata, ó, aquela parte ali, você pega uma tesoura aí, uma serrinha, faz ali aquela, arranca aquela parte de cima da lata. E aqui com muita calma, cuidado para não cortar um dedo, ó. E claro, pega uma tesoura velha, hein, vai pegar a tesoura nova da avó lá não, uma dor de cabeça, né? Com o auxílio aqui do nosso alicate, ó, fomos entortando o bichinho, olha, parece um girassol lá. Olha que beleza ficou o nosso para-raio solar. Encaixa o bichinho ali, ó. E ali a passagem de ar que eu falei, olha que beleza, ó. Mas tá ficando bonito demais o trem, hein? Um pedaço do alato, ó. Fizemos quatro furinhos na bichinha pra tampar ali um lado do tijolo, ó. E agora se arrocha o trem aí, aperta, ó. Aperta os quatro cantos, né? O outro lado a mesma coisa, né? Só que antes tem um pulo do gato aí, ó. Pegamos um pedaço da lata, fizemos um buraco ali meio esquisito. Ei, mas que buraco estranho, ó. E passamos um caninho de metal, ó, uns 10, 12 centímetros, ó, e ficou justinho o bichinho, ó, olha que beleza. E agora vamos pintar, né, para parecer que você comprou na loja, ó, olha que belezura. Um tanto de uma tinta, essa é uma tinta alta temperatura, ó, você pode estar usando também uma tinta acrílica preta, fica bom também, aguenta, ó. Olha nosso air fryer das cavernas aí, ó, que jeitado, ó, pronto. Eita, como é que é isso? Deu uma casinha de passarinho, moço? Não, menino. Uma caixinha de madeira, 9x9, que a gente vai fazer ali um soprador, né? Uma ventoinha de 12 volts, ó. Olha que beleza. Tava sobrando aqui, falei, vamos usar a bichinha, né? Olha, mas tá ficando ajeitado demais, ó, nosso fogãozinho com soprador, né? Aquele caninho não deu muito certo, então arrumamos um cano um pouco mais grosso, ó. E vamos testar, ó. Eita, que beleza, hein? Olha. Um pouco de papel, material, que olha lá. Eita, olha o Ed Feliz com o trem aí. Olha que fogareiro bom, hein? Pronto, olha lá. E ali o nosso fogão a lenha, né? O nosso mini fogãozinho a lenha. Tem aqui no canal também, ó. Clica ali, você aprende. Tem tudo quanto é qualidade de fogão aqui no canal, hein? A gente ensina um pouco de tudo, ó. Olha que beleza. Claro, e aqui um punhado de carvão, né? Nosso fogareiro a carvão, fogão a carvão, ó. Com um soprador ali. Um pouco de álcool, você toma cuidado aí, moço. Vai mexer com o álcool, não se queimar, cuidado aí, hein? Claro. E olha lá. Risco o trem, deixa queimar. Esse tipo de fogão é muito comum já em algumas regiões, muito utilizado há muito tempo aí. Região norte, nordeste, eles usam muito, né? Eita, aqui pronto, olha lá. E já que tá cedo, vamos preparar o nosso almoço, né? 2 da tarde, não almocei ainda. Vamos fazer um trem aqui, ó. Botei a mão ali, o bicho tá fresquinho. Meus amigos, como eu disse a vocês, vai fazer esse fogareiro, faz com uma lata de tinta, vai durar muito mais. Esse meu aí eu usei ele por 3 dias. No terceiro dia,
ele rachou, porque ficou bonito, mas não aguentou, né? Olha lá, eita, mas aí não tem quem aguenta um trem desse, hein? Olha, uma batata salteada, uma hora dessa fome que eu tô já agora. Olha lá, e o fiscal só do lado, ó. Sei que ele quer não, viu? Ele quer alguma coisa, mas eu não sei o que é não, ó. Rapaz, mas ficou bom demais, nem cachorro come esse trem agora, pronto. Claro que não, né? Vamos dar um agrado pro bichinho, né? Topinha, só um belisquinho pode, ó. Só pra não passar vontade, ó. Como eu disse, meus amigos, o fogão ficou bonito, mas não aguentou muito não. No terceiro dia, o bloco rachou. Então eu vou fazer de novo com uma lata, fazer em ferro. Aí sim, o bichinho vai aguentar, hein? Meus amigos, muitíssimo obrigado. Não se esqueça de curtir, se inscrever, deixar o like, claro. Perdão pela voz, tô com a garganta meio ruim ultimamente, né? Meio resfriado. Um abraço a todos, hein? Até mais. Ei, Topinha, vamos fazer um chá de guaco, hein? Ah, rapazinho.